Bom, a reportagem do Jornal Populacional vai falar com a família que perdeu um ente querido neste final de semana, neste sábado, né, no último sábado, infelizmente, aqui na cidade de Realma. E a reportagem do Populacional está na casa, dos parentes, filhos e outros parentes que presenciaram o acidente e vai falar de fato como aconteceu. Alexandre, então explica para a reportagem como que aconteceu esse acidente. Eu tinha acabado de chegar na moto, entrei pra dentro pra pegar um açaí. Aí em seguida minha sogra chegou e pediu a chave da moto. Eu peguei, entreguei a chave pra ela, peguei a cadeira e sentei lá fora. Assim que eu sentei pra tomar meu açaí, ela pegou, ligou a moto e desceu e parou na rampa do meu lado. Aí eu fiz uma brincadeira com ela, junto com a irmã dela. Aí ela foi, riu pra mim e olhou pro outro lado. E eu também olhei. Aí de um lado de cima não vinha carro nem ninguém, e do outro o motoqueiro estava para cima do quebra-mola, ou seja, a mais de 100 metros. Ela pensou que daria tempo dela passar, ela estava indo sentido da garagem pro Rui Barbosa. Aí ela foi e atravessou. No momento, o rapaz passou no canto do quebra-mola, só que ele estava muito rápido. Aí chegou e pegou ela de cheio, não deu nem para desviar. O motociclista, ele passou entre o meio fio e o quebra-molas? Eram dois motociclistas. Eram dois, não era só um, não? Era dois. O que bateu, ele passou primeiro e logo em seguida vinha outro. Eu não sei se eles estavam praticando racha, o que que eles estavam fazendo. Peraí, você falou que o que bateu passou primeiro? Passou primeiro no canto do Ah, quebra-mola sim, certo. e o outro veio logo em seguida no canto também em alta velocidade. Aí o que estava por trás cortou na contramão para atravessar ele. Aí no momento que ele cortou, minha sogra já tinha passado pro outro lado e o outro rapaz foi e acertou ela de cheio. Não houve tempo nenhum para desviar. Não houve porque ele estava muito rápido. Muito rápido, estava Muito correndo rápido. bastante. A pancada foi tão forte que arremessou uns 30 metros à frente. No momento, o rapaz que estava na outra moto imediatamente voltou e foi direto no amigo dele. Só que ele ficou com medo. Eu nem prestei atenção em quem que era, e aí ele saiu do local. Eu só socorro ninguém, e eu corri, vendo a minha sogra daquele jeito, eu fiquei apavorado e eu corri aqui pra dentro. Nunca tinha presenciado uma cena daquela. Certo. É, William, você. Eu tava dentro do estúdio, fazendo tatuagem, aí quando aconteceu o acidente, tipo assim, bateu, eu saí correndo. Aí na hora que eu vi, minha namorada tava aqui na porta gritando: William, socorre lá do outro lado da rua. Lá na hora que eu cheguei do outro lado da rua, minha mãe já estava deitada no chão de bruços. Eu revirei ela, tava com a dentadura toda quebrada, os dentes de tudo quebrado assim. Aqui no pescoço dela, um corte de esfoliação bem grande, o queixo dela e a face dela que estava diferente. Aí eu fui à loucura, eu desesperei. Na hora eu cheguei e falei: não tem condição uma coisa dessa. Aí eu achei que ela estava viva. Fiquei lá tentando animar ela, gritando com ela. E eu não sabia nem quem que era o motoqueiro, pra mim tinha batido no carro, porque a velocidade, pelo estrago que fez na minha mãe, eu achei que tinha consertado só uma moto, que tinha um Golf preto ali que tinha tava batendo. Aí acertou minha mãe tão forte, mas tão forte, que quebrou. Eu vou te falar pra você, o que quebrou a minha mãe? A perna, em dois lugares. As costelas do lado direito todinho, o tórax. Deu um corte aqui no pescoço dela e quebrou a face dela todinha e o crânio dela. Tanto que a porrada foi grande. A minha mãe tá morta, tá lá enterrada, a gente acabou de enterrar ela. A minha irmã é doente, essa minha mãe é doente fora do comum. Tá passando por momentos difíceis aqui, minha família, meu pai. E isso eu não quero que deixe no comum. E eu tô super indignado com isso, super indignado mesmo. Tô nervoso, tô fora, não tem palavra, só tanto que eu tô grilado com isso. Você vai buscar a justiça? Certeza, eu quero a justiça. Minha mãe não vai ficar em pé. Minha mãe, ela foi mutilada, ela foi quebrada todinha. Eu vou procurar todos os meus direitos, direito de todos os cantos. Vou procurar advogado, vou procurar o que for preciso. Mas essa senhora, minha mãe, não vai ficar em pé. Esse cara acabou com a minha família. Acabou com a minha família. Eu não tenho condição. Tá aqui a Vanessa que viu.
Jundinho, nossa, sem palavras. Vanessa, você presenciou também esse acidente? Presenciei. Cheguei a ver, porque no momento que o Alexandre, que é meu cunhado, fez a brincadeira com ela, eu olhei pra ele e quando eu já olhei pro outro lado, ele tinha, já que eu olhei, já tava acertando, já acertou o meio da moto com ela. E eu só vi ela e caí. Foi onde eu corri, tava com meu filho, né, no braço. Corri lá, vi que ela já não tava mais, não tinha mais o que fazer, e gritei com o William, onde ele já estava saindo tudo aqui, né? Com barulho foi muito alto. E aí eu gritei, e depois disso, no desespero, né? Não lembro mais o que aconteceu. O sentimento? É uma perca grande, porque ela era o alicerce dessa casa. Você é Nora? Sou Nora dela. Há 8 anos, ele acusará alguns filhos. Ela me comunicava como filha. Eu, da minha família mesmo, eu não. Meu pai, desde os 2 anos eu não conheço. E conheci o William aos 14 anos e comecei a namorar com ele. Hoje estou casada. E a família dele, todos eles, é a minha família. E minha mãe e minha irmã são as pessoas que eu tenho. Então, para mim, foi uma perca muito grande. Muito grande mesmo, porque ela era minha segunda mãe. Minha mãe não mora aqui, então toda assistência para todo mundo aqui, para o meu esposo, para o Alexandre, para Ana Paula, para os netos dela, todos. Ela vai ser uma perda que nunca vai... Não vai ter nada que vai substituir ela. Nada vai substituir ela. É complicado, eu tô falando pra você, o que eu crio muito aqui é esses motoqueiros hoje em dia. Os motoqueiros estão tá andando aí na moto, parece que eles estão andando em cima do avião, sem ter ver que tem alguma pessoa na frente, que pode morrer, igual fizeram com a minha mãe. Ninguém sabe o que eu tô passando, sabe? É só quem tá no meu lugar para saber o que tá acontecendo. Eu perdi tudo, meu, como se diz assim, a minha inspiração era minha mãe, e me tiraram ela. O seu pai, como é que é o nome do seu pai? Wallace dos Reis Gomes. Ele não quis falar, não consegue falar? Ele estava lá fora, ele presenciou tudo. Ele travou, ele tá na cadeira ali, ele ficou a noite inteira na cadeira sentado, dormiu sentado na cadeira. Agora que ele foi pra cama, porque não dá conta de expressar, não dá conta de falar a falta que a minha mãe tá fazendo. A falta que ela tá fazendo pra nós. Isso tem poucas horas. Vai fazer 24 horas que minha mãe se foi. E não recebi nada, uma ligação de ninguém, nenhuma, como se diz assim, eu não tenho nem palavra pra falar. Vou ser bem sincero, eu não tenho nem palavra pra falar. Eu tô tão grilado, tão chocado com isso aí, que eu não tenho mais o que falar. Eu não sei o que falar. Tô indignado, eu tô. E eu vou procurar meus direitos. Não vai ficar assim. Amanhã eu não vou trabalhar nem cedo. A semana inteira vou ficar por conta de correr, de polícia. Vou atrás de todos os meus direitos. A minha esposa, ela fez direito. Ela vai me ajudar nisso aí. Entendeu? Porque não é uma coisa que ela sabe, e sabe como ela pode fazer alguma coisa, porque eu vou falar assim, eu tô perdido, eu não tenho rumo mais. Porque ela era uma pessoa muito querida aqui em alma, em séries, ela sempre lutou por nós, tudo que nós vai fazer, ela sempre tá na frente. Ela, pra mim, ela foi como uma mãe, certo? E sem palavras, porque eu gostava demais dela. Eu perdi minha mãe. Não adianta vocês virem aqui agora, pro semáforo, ou o que for aqui, que não vai trazer minha mãe de volta. Eu acho que tinha que tomar providência em séries desse motoqueiro, esses G-moto, M-moto, que faz eles andar, achar que eles estão com asa e não com a moto. Acho que tinha que tomar providência, porque não tem jeito de ficar de jeito. E um alerta, né? Porque sempre quando a polícia militar vai fazer as blitz, sempre estão repassando as blitz no grupo. E às vezes pode conter, né? Pode evitar, né? Uma coisa dessa. Então sempre tá avisando e às vezes, como tu diz, acontece essas coisas aí, ó.